vamos achar ela. Vamos acelerar. Estamos perto. Acho que a Peaches não tá afim de sorvete hoje. Tá parecendo a Shone. É melhor eu ver o que tá acontecendo. E talvez ela possa me ajudar a achar a Peaches. Valeu pela carona, amigo. Devolve a minha moeda! Vamos ver se eu posso ajudar. Oi! Surpresa! O que tá fazendo aí dentro? Tô te ajudando, é claro. Consegue acessar o mecanismo das moedas? Sem problema. Valeu, Polly. Você é a melhor. Deixa eu ver se consigo consertar o jogo também. Acho que consegui. Polly, cuidado! Foi por pouco. Obrigada, Shone. Tá afim de tomar um sorvete de iogurte agora que eu salvei você desse monte de sorvete? Eu tô bem. Acho que já tive aventuras demais relacionadas a sorvete por hoje. Como assim? Eu tava perseguindo o caminhão de sorvete em cima de um cachorro antes de encontrar você. O quê? Por quê? A Peaches fugiu de casa. Eu já procurei em todo lugar. Nas ruas, no parque, mas nem sinal dela. Já passaram algumas horas e eu tô ficando preocupada. Espero que não tenha acontecido nada ruim. Vamos achar ela, Polly. Vamos organizar um grupo de busca maior. A gente pode até colocar cartazes. É uma ótima ideia. Tá ouvindo isso? Talvez seja a Peaches. Quem quer que seja, parece que precisa de ajuda. Vamos nessa! Continua! Tá aparecendo a coleira da Peaches. Parece que finalmente estamos chegando perto de achar. Vai, Pocket! Precisa de ajuda com a coleira da Peaches?
Peach, Polly. Eles podem ter visto a Peaches. Que a gente ainda não procurou. Não. A gente já procurou em todos os lugares preferidos dela em Littleton. E tá ficando tarde. Você quer voltar pra sua casa? Talvez ela esteja lá. E se ela não tiver, podemos refazer os passos desde o começo, que nem fizemos pro meu anel. Ah, tô preocupada que tenha acontecido alguma coisa com ela. Ei, não desiste ainda. Alguém pode ter achado. Vamos fazer alguns cartazes hoje à noite e podemos espalhar pela cidade amanhã. É uma ótima ideia! Vocês são as melhores. Valeu! Peraí! O quê? Vocês ouviram isso? Tenho certeza que eu ouvi um latido. Acho que você precisa descansar. Só um minuto. Isso, com certeza foi um latido. Eu também ouvi. Estava tentando me ajudar a colocar o Pex pra dormir. A gente tentou várias coisas diferentes. Acho que eu devo ter diminuído ela sem querer. Polly, é você? Rápido, aumenta ela antes que seu pai veja vocês. Vai, super! O jantar vai ser Peaches! Polly, você vai entrar? Porque parece que alguém tá prontinha pra comer a sua parte do jantar de hoje. Sério? Quem será que é?